o pessoal que tá curtindo a Fênix Web TV. Recadinho pra vocês, todo sábado Cinecultura está aqui na Fênix Web TV a partir das 12 horas. E tem reprise, gente, às 16 horas e às 20 horas. Então, sábado tem encontro marcado com o programa Cinecultura. Curte cinema, curte teatro, curte um bom evento. Quer ficar ligado o que tá acontecendo de melhor em São Paulo? Fique ligado, então, no Cinecultura aqui na Fênix Web TV.